Deus não vai permitir que você passe por uma batalha se você não estiver preparado para ela. Então significa que toda provação que eu passo, Deus me preparou para ela? Sim. Significa que toda provação que eu passe, se Deus permitiu, é porque Ele vai me dar condições para suportar, para vencer? Sim. Deus vai dar para você o meio para você suportar essa provação. Deus vai dar para você o meio para você vencer isso, tá? Então você que está passando por muitas batalhas na vida, você que está passando por muitas batalhas na vida, Deus vai te dar o jeito, Deus vai te dar o dom, Deus vai te dar a graça para você suportar